Será que não foi cagada, não? Eu vejo todo dia. Tá de prego, Bainho. Vai ser essa ideia. Nossa Senhora, pessoal! Na sua cidade nós temos que mostrar uma coisa bonita. Então tem que Como é que é? Na sua cidade nós viemos pra mostrar uma coisa bonita. Tamo juntos! Misturado! Ah!